Vamos que vamos. Quem finalizou foi a minha esquerda, meu parceiro Big Mike. Quem acha que Big Mike é mereceu todo esse round? Faz barulho! Já! Quem discorda e acha que meu mano da Silva levou? Faz barulho! Big Mike 1-0. Vamos que vamos. Vamos que vamos! Geral com a mão lá em cima, pô! Eu sou de Sampa, hoje eu te assassino a sangue frio. Como eu disse, meu fã, essa rima é do Xamã. Se for copiar a rima, tem que matar com menos de 1 milhão de views. Que aí ninguém vai ver o que você disse. Por isso que eu sou o excesso da malandragem. Você é o da Silva, meu nome também tem da Silva. Faz sentido, o original e a dublagem. Thank you.
Bíblia mandou, eu falo assim, é. Cê não entendeu, fim de cantinho, é. Infelizmente encontrou seu fim. Falou que eu atropelei, agora eu fiz devagarinho, é. Agora eu fiz devagarinho, é. Ele quer cantar, ele quer rimar assim, é. Gente, pera um pouco, ele vai cantar. É batalha ou é o The Voice que as cadeiras vão virar? Concentra que esse momento é importante. Quem finalizou? Foi a minha direita, meu camarada da Silva. Quem acha que deu da Silva faz barulho! Já! Quem esconde, acha que meu mano Big Mike levou, faz barulho! Ó, eu fiquei em dúvida, mano. Vocês precisam levantar a voz de vocês. Eu vou pedir carecidamente para que vocês votem com justiça. Mas a pessoa que vocês acham que ganhou, grita mesmo. Quem finalizou foi a minha direita aqui, ó. Meu camarada da Silva. Quem acha que deu da Silva, faz barulho! Já quem escolhe, acha que meu mano Big Mike levou, faz barulho! Não é possível, não, vocês são muito burros. A batalha boa dessa nesse cantinho de grito, gente. Fala aí, Arthur. Solta a The Voice aí, rapaziada. Eu tô na voz e deu certo, então vou na mão. A mão vocês levantam, né? Não é possível. Alguém tomou café da manhã aqui? Tomou café da manhã? Vamos lá, velho. Quem finalizou foi a minha direita, meu mano da Silva. Quem acha que foi o da Silva, que a estrela não brilha, levanta a mão. A mão lá em cima, quem acha que deu da Silva. Ó, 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 ó. Tu acha que deu da Silva, meu querido? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, calma! 7, 8, 9, 36, 37. Galera, abaixando a mão. 37, gravou 37? Gravou. Vamos lá, vamos lá. Quem acha diferente? E acha que deu? Big Mike Johnson, à minha esquerda aqui, ó. Levanta uma mão e deixa ela lá em cima. Mãozinha, mãozinha. Hey! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 votos para Big Nelson. Conta aí. Contra 31 do da Silva. 37. Rapaz! Eu tô perdendo do mesmo jeito. Não, certo, vamos certo. É isso. O que quer dizer, Big Mike? Mas pode tocar o de nada.